Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Começando um vídeo aqui no canal da mamãe e da dona Cida, minha vovó. Oi, pessoal. Estamos Hoje aqui. o vídeo vai ser um pouco diferente, né? Com certeza. O que que a gente vai fazer? Você quer falar ou eu falo? Pizza. Pode falar. Pizza Pizza! de pão. Pão, pizza de pão, gente, é uma delícia. Se vocês nunca comeram, eu aconselho vocês a fazer. Não precisa ser o pão fresquinho do dia. Deixa ele ficar mais durinho, que fica melhor para vocês cortarem e fazer. Eu vou mostrarem aqui para vocês. É isso aí, bora. Vem com a gente. Eu Ó. faço sozinha. Gente, pra gente fazer o pão pizza, a gente temos aqui os pães. A gente pegou duas massas, dois molhos aqui. Aqui tem o presunto e a mussarela. Gente, a gente pegou acho que 300 gramas de mussarela. Olha o preço, 300 gramas, R$ 11,89. E aqui a gente pegou 300 gramas de presunto. Olha o preço, R$ 7,54. A gente também vai colocar azeitona, gente. Quem não gosta de azeitona, comenta aí. Mas aqui todo mundo ama azeitona. Orégano. Tomate. A gente pegou outra forma aqui pra gente cortar os pães e colocar aqui dentro. E a vasilha aqui pra gente fazer a misturinha aqui do molho. Certinho? Então, vamos lá, pessoal. Aí, ó, pessoal, ó, mamãe já começou. Vai cortar os tomates. Em rodelinha. Pode picar em quadradinho também, se quiser. Fica a preferência, né? É, mas eu prefiro a rodelinha. Muito bom. Vó, conta aqui pra nós. A senhora gosta de pão pizza? Eu gosto. É muito bom, não é? Eu como muito. Come muito? É, eu adoro. Quantos que tem que fazer só pra senhora? Cinco. Ah, é pouco. Cinco eu como. Ah, eu acho que eu como mais que cinco, porque é muito bom. É. Fica muito gostoso. Esturdi quando fez. Eu comi cinco, porque pão de tomate, batata frita, poesia, foi de tudo, ficou dessa altura, ó. Nossa Aí Senhora! eu comi cinco. Ah, não, aí você tá doida. Até eu comeria só isso. Dessa altura? Vamos conversar aqui agora. Gugu, você gosta de pão de pizza? Hã? Não gosto. Não gosta? Do que você gosta? Você gosta de pão pizza? Sim, mas eu gosto. Mas eu gosto pão de carne. Eu como sete. Você come sete pão com carne? Nossa! Pérola, conta aqui pra mamãe. O pão de pizza da vovó é gostoso? Sim. É muito gostoso? E o que que você tá fazendo ali? Você tá lavando as louças? Eu vou lavar as louças. Vai? Sim. Pra ajudar a vovó? Sim. Quantos aninhos você tem? Eu tenho um e dois. Quantos? Um e três. Seis. É três pedras. Olha. Ah, nossa, isso tudo? Não. É só um, dois, 20 e 0. 20 e zero? Não. É três. E você tem quantos? Seis. Você tem seis. E essa janelinha aí? Essa menina conhece ele. Ah, essa janelinha você ganhou Pedro, dinheiro? você gastou meu dinheiro. Eu gastei seu dinheiro? Sim, gastou. Gastei não, você que gastou. Não, você gastou. Nem vi nada aqui. Ali, ó, pessoal. Mãe, o que que você tá fazendo aí agora? Agora eu vou preparar o molho. Aí você colocou um molho. Coloquei dois Ah, você molhos. colocou os dois. Os dois. Ah, sim. O tomate, olha, já tá tudo fatiadinho. coloco um pouquinho de orégano no molho. No molho. É. Vou colocar a azeitona no molho também. A azeitona vai no molho.
Vai, mas tem que escorrer a água dela. Pessoal, aqui, ó, eu tô fazendo um miojo aqui pro meu menino, porque ele tomou vacina e tá dando febre. E ele gosta muito, mas muito de miojo. Então, a gente foi na cidade, agora indo no mercado, comprou o miojo e tá fazendo. Você já tomou remedinho? Sim. Tá melhorando? Não. Não. Quem é a vovó mais linda? Quem é a vovó mais linda que você gosta? Quem mais? Quem mais? Todas as vovós, né? Muito lindo. Isso. Voltando aqui para a receita, pessoal, olha como que tá o molho. Ela colocou o orégano, as azeitonas e o molho, o tomate. E agora? Agora eu vou ensinar um truque pro pessoal. Calma aí. Ah, gente, ela vai ensinar um truque para vocês. Também vou aprender. Geralmente a gente compra separado, né? O presunto e a mussarela. Eu coloco o presunto, a mussarela. Ah, você coloca tudo junto? Não, agora eu intercalo. Uma e uma. Tá bem molinha, tá difícil tirar. Olha lá, ela vai pôr uma e uma, pessoal. E vai intercalando. E você gosta desse pão, mãe? Ah, eu adoro. Amo. Eu aprendi isso com a senhora. Eu aprendi com a patroa minha no auge dos meus 15 anos que eu aprendi. Com 15 anos? É, aprendi com a patroa. Ah, você já trabalhava na onde? Eu trabalhava de doméstica mesmo. Com 15 anos trabalhava de doméstica. Uhum. Ah, esses dias tinha um comentário aqui no YouTube que eu tava vendo. O pessoal quer saber um pouco da nossa história, da minha, da sua história, dos meus irmãos. Aí que eu passo depois, ó. Olha lá, ó. Ela intercala, pessoal, e corta os quadradinhos, já tudo misturadinho, olha. Aí o pessoal tava querendo saber um pouquinho da nossa história. Esse serviço seu aí com os 15 anos, você ficou quanto tempo? Tem uns 4 anos. Vixe, trabalhou até ficar de maior? É, até eu casei nesse serviço, né? Ah, você casou lá. Sou amiga da patroa até hoje. Ela é um amor. Quem é ela? Eu conheço? A Juliana e o Mário, da padaria aqui em Monsanto, padaria imperial. Ah, sei. Nossa, você trabalhou novinha para eles. Trabalhei, eu era bem novinha. E você, vai trabalhar? Quando crescer? Sabe que eu estou levando pra você? Eu gosto disso, sim. Você gosta sim, né? Você fez trollagem. Por que que você fez trollagem comigo? Ai, meu céu! Porque eu gosto de trollagem pra frente. Então, assim, eu fiz trollagem assinando ali em cima. Aí você gosta de fazer trollagem pra sempre. Então me fala, o que que você tá achando desse pãozinho? Gostoso. Oi? Gostoso. Gostoso. Quer ver? Me dá a sua mãozinha. Deixa eu pôr uma azeitona na sua mão. Pera aí. Não, não. Eu ponho na sua mãozinha. Aí, come. Você gosta de azeitona? É muito gostoso? Ah, não.
Ah, esconde. Vovó, ele não comeu, tá, vovó? Você não comeu, né? Vamos picar o pão, ó. Olha lá, gente, ó. Ah, você corta ele ao meio. Tá bem sequinho, ó. Pode picar em rodelinha também. Mas eu acho que assim fica maior. Ah, não, assim já fica a dose perfeita da pessoa. O forno já tá esquentando ali, ó, pessoal. Gente, eu amo comer a comida da minha mãe. É muito bom. Aí depois você vai fazer o quê? Agora primeiro coloca o molho. Ah, primeiro molho. Nossa, bem caprichado. E depois coloco o recheio. Presunto queijo. Sal. Bem no capricho. Bem caprichado. E por último, o tomate. Por último, não, né? Penúltimo. É o penúltimo. Duas fatias de tomate. Nossa, que delícia. E por último, o orégano. É, pessoal. Muito bom. Agora ela vai continuar aqui e eu vou adiantar o vídeo pra vocês. Aí, ó, pessoal, essas duas formas aqui já estão prontas. Já tem uma assando. E olha, aqui a gente resolveu colocar uma fatia de tomate porque era grande e os pães são menores. E nesses aqui que tem duas é porque o tomate é menorzinho, bem pequenininho o tomate. A dimensão pra vocês aí vai aparecer outra. Mas olha, essas aqui ficaram assim. Muito linda. Ainda vai pro forno pra assar. O cheiro já está maravilhoso, pessoal. Muito bom o cheiro. Vovó, você tá esfriando o macarrão? Ela quer, na mesma hora que ela quer macarrão, ela quer suco. Eu falei, não, agora você vai esperar o macarrão, porque você pediu o macarrão primeiro. Você quer macarrão, Pérola? Mamãe, quer suco. Olha lá, o outro quer suco, tá comendo o macarrão dele ali, sentadinho. E é, pessoal, a hora que estiver pronto eu vou mostrar pra vocês. Muito bom, o cheiro já está maravilhoso. Deixa eu ver aqui, peraí. Tá bonito, hein? Nossa. Ó quem tá ali, ó. E aí, pessoal? Tio, você gosta de pão pizza? Não, vixe, eu como tudo. Pra comer não tem escolha, não. Só não escolhe, não. O que tiver... O que tiver é dessa. Aí sim. Mais um pão pizza é... Viu, melhor ainda. Uma horinha dessa, hein? Uma hora dessa. Olha lá que tanto que fez, velho. Fez muito, viu? Ainda tem uma forma ali no forno já? Ó, a forma dela vai ser só pra mim, eu tô fininha. Oh, fala, trabalhou demais. É, ué. Merece, né? O dia é grande, né? Merece, né? Hoje o sol parece que não queria ir embora. De verdade. Mas teve bom, rendeu bastante ainda. Veio, deu pra encher as colunas, mexer muita coisa. Hoje encheu quase todas as colunas, né? É, amanhã vai dar pra mexer mais muita coisa. Amanhã vai dar pra acabar de subir ela. É. Se Deus quiser. Ainda vai estar aí. Aí sim, filho. Agora é a hora da... Dancinha! Boia. Bora jantar! Estamos só esperando. A lua não quer aparecer no céu hoje, pessoal. E ontem ela estava maravilhosa. Mas é porque ontem foi dia de lua cheia, né? E era a última super lua do ano. É isso, pessoal. Vou voltar aqui para mostrar para vocês. Já pôs a outra, mãe? Vou colocar agora. Essa daqui é a que acabou de assar. É. Nossa, que delícia.
O cheiro tá maravilhoso. Aí, pode falar. Mais uma. Mais uma, né? É, a segunda forma. Aí sim. Agora tá faltando essa. Aí falta essa aqui pra assar, pessoal. Aí, ó. Aí, ó. Ó o carinho, ó. Chega de noite, só quer cafuné, né? É, ó. Aí, ó. Achou. Tamanho aqui, ó. Fico feliz. Esse aí é o Marroque? Esse aqui é o Marroque. Aí, ó. Ele gosta de ser, né? Quando tá perto da mãe, ele fica perto da gente, mas se estiver longe, ele fica só atrás da mãe. Ah, ele fica só atrás dela? É, igual que a outra cachorro maré, fica só atrás da criança. Ah, sei. Os cachorros, que, eles têm os seus preferidos, né? É. Cada um, eles gostam mais. Aí, ó, todos os seguidores no canal do Tio Avô, fala pra dar um abraço no Dona Cida Presa, vou dar um abraço. É, Deus abençoe a todos, tá? Aqui, ó, um beijo e um abraço pra todo mundo. É isso aí, ó, o Tio Avô aí, ó, representando vocês aí do canal dele. É, Deus abençoe. E o abraço que vocês pedem ele pra dar nela aí, ó, representando todos. Primeiro. Ó, primeiro vai pra quem? Ah, olha aí, é, gente. Tá quente, cuidado, hein? É bonito, mãe. Tá. Olha. Ó, ah, que gostoso. Vou passar uma água. Muito bom. Pessoal. O tio avô foi lavar a mão pra gente comer. E olha como tá isso. Eu já tô cheio pro meu macarrão. Ele tá cheio de macarrão. Meu macarrão. Tá muito bom isso aqui, tá bom, tá? Maravilhoso. Foi de um dia cansativo de trabalho. Vou te falar, viu, gente? Podem fazer, viu? Tá muito bom, tá maravilhoso. Quem não gostar de orégano é só não pôr, pessoal. Mas é que todo mundo ama orégano. É muito bom. Se tio avô tá gravando um stories ali, pessoal. Beijão. E é isso, ó. Fiquem aí apreciando o nosso pão pizza. Que vocês tenham um bom vídeo. Um bom final de semana. Hoje já estamos na noite de sábado. E é isso, pessoal. Beijo, pessoal. Até o próximo. Amanhã teremos novidades. Como diz a vovó. Um beijo e um abraço. Tchau!